Aí, pessoal. Zé Mi do Agreste. Tá nos preparativos de que, Zé Mi? Aí hoje? Uma brincadeirinha do São João aqui, né? São João. É. Tá fazendo o que aí? Aqui eu vou fazer uma fogueira. Uma fogueirinha. É. Essas lenhas tudinho pra queimar agora no São João. É, essas lenhas preparadas também pra fogueira de São João. Ô, Zé Mi, é a tradição, né? É a tradição nordestina, né? Que a gente tem. É verdade. Desde criança que a gente gosta de ver a brincadeira. Da fogueira. É a fogueira. Quando a gente era criança, a gente fazia aquelas miudinhas no pé num terreiro assim, no pé da outra fogueira, né? As pequenas, né? É, cada casa fazia a sua. Ô, Zé Mi, e o povo fala o quê? É assa milho, né? Eu gosto de fazer uma fogueira, não assar um milhinho, não tem fogueira, né? Não fez nada não, né, Zé Não tem Mi? nada não. Tem que ter a fogueira. Tem um milhinho para assar na fogueira. É, o pessoal gosta de fazer umas fogueirinhas assim, gente, ó. Soltar uns fogos, né, Zé Mi? Soltar um fogo. Uns fogos de artifício. É muito bonito o São João, o festejo do São João. Antigamente o que é que o povo fazia, Zé Mi? Que hoje é proibido e não pode fazer mais. É balão. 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 É mesmo. Balão é proibido aí. Mas também tem razão, né? Porque no verão é para não fazer as queimagens dos matos secos, né? Seco e avião, né? Esses negócios, né, Zé Mi? E no inverno também é pelas duas causas, né? No verão é os matos secos. E também nas eletricidades, né? Eletricidade, avião. Avião, tudo tá errado mesmo. É. Tudo, Porque onde ele cai, ele queima as coisas, né, Zé Mi? É, onde ele cair, pegar fogo lá, o desastre é grande, né? É verdade. Aí tem que ter compreensão também nas coisas. É. Tá certo mesmo. É. Ô, Zé Mi, hoje você vai mostrar pro pessoal aí como é que faz uma fogueira, né? Como é que faça fogueira? Pronto. Vamos mostrar direitinho pro pessoal ver aí. Aqui você colocou o quê? Dois troncos de árvore embaixo. Para fazer a cabeceira. Embaixo, né? É, embaixo. Aí aqui você tá cavando o... Aqui para botar os paus. Ah, Tem gente que faz com 2 paus. Um aqui e outro lá. Quer dizer, um aqui, ó. Bota um pau aqui, outro aqui e já bota as lenhas, sabe? entendi. No meio, no caso, né? É. Aí, é assim, bota um pau aqui e outro lá. E já faz a fogueira. Entendi. É, mas com 4 paus eu acho melhor. Porque a fogueira fica mais justa. É, fica mais segura. É. Segura mais as lenhas. Segura mais, né? Ô, Zé Mi, e a palhacinha? Já fez o piso, né? Rapaz, assim aí, eu prometi pra minha irmã que pelo São João já tava feito o piso. Pra ela dançar, né? É. É Berenice. A Berenice. Aí, Berenice, você que tá assistindo esse vídeo aí, ó. Olha como é que já tá a palhoça aqui, ó. Aí deu uma caprichada aí, não ficou muito legal, mas ficou melhor do que tava. É, que ela disse que não queria pisar no barro, né, Zé Mi? Não queria pisar no barro não. Dançar no barro. Aí melhor do que tava, eu garanto que tá, né? É, ficou bom demais. Antigamente tava só esse pedacinho aqui, ó. Era e eu achava ruim porque quando dava uma chuvadinha eu me molhava todo, né? Molhava, né, Zé Mi? É, porque eu gosto de estar muito aí embaixo, eu não gosto de estar dentro de casa não. Eu não gosto de ficar muito dentro de casa não, eu gosto de ficar mais aqui no campo, assim, olhando o manuado, o vento. O vento, o rio ali, né? A paisagem do rio. Os gados que ficam por aí soltos em volta. Exatamente, é. E, assim, olhando mais pro campo. O campo. Eu gosto de ver mais o campo, né? Ô, Zé Mi, vai ter uma paisagem dessa aí, né, Zé Mi? É uma paisagem, a gente se sente melhor, né? É. Ô, Zé Mi, e a palhocinha vai enfeitar? Vai, a palhocinha vai enfeitar. Vai enfeitar, né? Vai, minha irmã vai trazer uns enfeites aí, pra enfeitar mais ela. Vai enfeitar. É. Isso aí depende delas mesmo, né? É verdade. Quem gosta de brincar também, se divertir, né? É. E quem conhece elas, sabe muito bem que elas gostam de se divertir. É mesmo. É. Aí, gente. Aí pra gente não sair pra cidade, a gente brinca em casa mesmo. Em casa mesmo. É. Tranquilo, né, Zé Mi? Tudo familiar, fica mais à vontade. É. Tudo em casa mesmo. Pronto. É. Ô, Zé Mi. A gente gravou por ali. Vamos mostrar um pouquinho do nível da água pro pessoal ver? O nível da água, né? É, daqui, da sua paisagem aqui, ó. Bora. Só um trechinho só pro pessoal ver direitinho. Porque da outra vez não mostrou, né? É. A paisagem ali, ó. Aí, os 4 paus já tá aqui já no jeito, hein? Já tá no jeito. A gente vai mostrar pra vocês onde a água tá aqui, perto da casa de Zé Mi aqui. Deixa eu bater mais um pouquinho aqui pra gente... Aqui é tudo ao vivo e a cor. Né? Ao vivo e a cor, é. Aí. Ô Zé Mi, essa lenha aí molhou não com essa chuva aí?
Graças a Deus molhou. Molhou, não foi? Então. Dá uma olhadinha, mas essa daí já foi um solzinho e secou já, né? Mas fogueira é assim, fogueira você pode tirar a lenha verde. Tira verde, né? Depois que ela pega fogo, Queima. queima todinha. Aí. É. Pronto, vamos ali mostrar um pouquinho da água aqui na sua paisagem. Aí, Zemi, isso é o que? Macaxeira, né, Zemi? É macaxeira, é. Maniva de macaxeira, gente. É. Ela é rosa, mas a macaxeira é branca. É branca. É. Aí, tá vendo, gente? Vai plantar, né, Zemi? Eu puxei ali, foi do vizinho ali. Tava dentro d'água. Tava dentro d'água, eu arranquei uns 10 pés ali, eu vou colocar por ali para depois eu não enxugar mal o tempo, porque agora a terra tá muito molhada. Tá muito molhada, né? É, aí se plantar não nasce não, ela azeda todinha. Ah, no caso, Zemi, essa macaxeira no carro tava. O rio cobriu, né? Foi, A água do rio. Foi, o rio tava coberto lá. Aí eu fui e arranquei 10 pauzinhos para trazer mais a maniva. Ah, entendi. Essa macaxeira é boa. Aí, pessoal. Daqui já dá pra ver a paisagem de Zemi, viu? Minha paisagem é essa aí, ó. Aí, pra vocês verem como é que tá a água por aqui, ó. Tá as canoas por ali. As canoas tá tudo mais perto agora. Tá bem pertinho. Essas canoas, gente, essas canoas de Zemi aí, dos irmãos dele, ó, ficava tudo por trás dessas árvores aqui, ó. Vocês estão vendo, né, essas árvores aí, ó. Ficava tudo por trás, né, Zemi? Era tudo por trás. Ô, Zemi, e o que é que tem ali no meio daquelas árvores ali? Tem o barraco de Rafael. O barraco de Rafael tá lá, né? Tá Coberto. Ali, gente, olha. Tá coberto d'água. Vocês que não viram o vídeo ainda, como é que tava ali, a gente vai deixar um link pra vocês. No primeiro comentário fixado e na descrição desse vídeo aqui, ó. Pra vocês verem como é que tava ali antes da água chegar aqui. Aí. Vou falar pro povo aí que até hoje as comportas não estão abertas não. A comporta tá aberta não. Porque o povo fica só me perguntando, né? É. Porque eu moro na beira do rio aqui, aí fica perguntando se as comportas tá abertas. Até hoje não tá não. Tá não, né, Zemi? Não, teve um colega meu lá da vila, Edinaldo, né? Edinaldo Pedro. Edinaldo Pedro, eu mandei um áudio pra ele, ele falou que não tá aberta não. Ele mora bem vizinho lá, próximo, e conhece o menino lá que fica trabalhando por lá também perto. Aí falou pra mim que não tá aberta não, Tá até não, né? hoje, né? É verdade. E não tem promessa não de abrir não. Tá vendo? Só por acaso mesmo que eles abriram, mas até hoje não tem promessa. Tá aberto não. Não. É, mesmo porque se tivesse aberto, né, Zemi? Ele já tinha descido um bocado já ali. tinha visto ali a água descer, né? É. Se abrir ali qualquer coisinha, dá pra eu perceber aqui já. Pronto. Mas eu espero que não abra não, que tá bom demais. Até esse nível aí, ó. Tá bom, tá, Zemi? Tá bom, tá uma maravilha. Oxe, aí, gente. É uma belezura. É uma belezura, Zemi. É. Aí, deixa eu mostrar pro pessoal ali no córrego ali, Zemi. Até onde a água tá indo. Lá no córrego ali, ó. E ali é alto, hein? Ali é alto, né, Zemi? Eu acho que ali dá uns 20 metros de fundura. É, dá mesmo, hein? Dá. Mais ou menos isso, Zemi. Dá uns 20 metros de fundura, que ali é muito alto. É um córrego muito fundo ali. É. Ô, Zemi, eu tô vendo ali as bandeirinhas de São João já. É, É os balão, né? é os balão. Mostra. Eu tava ali cascando uns milho ali, aí eu digo, eu ia pendurar aqui, né? Aí eu achei melhor, eu digo, vai enfeitar a palhoça do São João. A palhoça. É. Aí eu Aí, pessoal. achei melhor. Zemi enfeitou aqui com milha. Pra vocês verem aqui, ó. Mas vai ter mais enfeite, né, Zemi? Vai. Quinta-feira minha irmã vem, a Lúcia vem, aí vai enfeitar aí. Vai enfeitar, vai dar mais um grau. Já tem aqui um enfeitinho aqui pra começar, né? Já tem ali. Olha aqui. Zemi vai dar uma geral, né, Zemi, aqui nessa palhoça. É, olha aí A bonequinha. Eita, porra. Aí, Zemi vai dar um grau aqui, ó. Vai limpar isso aqui, esses negócios. Vai, essas lenhas vai sair daí. Vai tirar essas lenhas aqui, ó. Ô Zemi, o fogão vai tirar também depois, né? Esse fogão eu vou tirar ele aí que eu vou renovar aí. Né? Vai remodelar Logo, depois, logo né? eu tô fazendo um fogão aqui bem legal aqui com forno. Fica legal, né, Zemi? É, porque às vezes chega a visita, né? Quer botar um negocinho no fogo aí. Lá dentro às vezes tá ocupado, né? E aqui a gente fica mais à vontade. É mesmo. Aí a liberdade aqui é outra, né? Ô Zemi, e é um privilégio o cara estar numa paisagem dessa aqui cozinhando. Exatamente, você tá aqui debaixo de uma palhoça dessa, um fogão aqui, com uma galinha torrando aí no fogo. Eita, Né? poxa. É uma belezura. É viu? uma belezura. Aí, né? gente. É uma maravilha, a gente
A gente não ganha dinheiro não, mas se diverte. E é feliz, né, Zé É Mito? feliz, é. Eu ainda estou fazendo um pouquinho por amor ainda, mas estou com esperança que vai cair uma graninha para mim, né? É. Isso aí Futuramente. futuramente é o certo, né? É. Porque tem muita gente que acha que eu já estou ganhando, não sei o que, né? É. Mas eu não pensava assim, né? Mas futuramente tá subindo devagarzinho, o povo estão gostando, né? É verdade. E as coisas tá melhorando. Tá melhorando. Graças a Deus. É saúde, é o que interessa, e o resto não tem preço. É mesmo. Né? É. Porque a gente tendo saúde e felicidade numa coisa dessa, numa paisagem dessa que pertence à natureza, né? É. A gente já tá feliz. É mesmo. É. Ô. A gente fica feliz e deixa os outros felizes também. É. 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 Vamos embora, Zé Mito, terminar de fazer a fogueira, né? Vou terminar minha fogueira ali. Agora a gente volta aí com ela pronta no jeito pra vocês verem aí. Fogueirinha ali, ó. Também juntou um bocado de lenha, hein? Aí eu quero que ela pegue um bocado de lenha mesmo. Um bocado de lenha. E aqui na frente da casinha velha, viu? Casinha de taipa, de pau a pique, como vocês entenderem aí. Agora a gente volta aí com ela pronta. Aí, pessoal, como é que tá ficando a fogueira, viu? Vou mostrar mais um trechinho aí pra vocês. Do processo e dele finalizado. Tá ficando uma maravilha. Tá ficando uma belezura, não tá, Zé Mito? É uma belezura aqui a fogueira. Zé Mito do Agreste. Aí. Olha o like, hein? Não esqueça de deixar o like aí, pessoal. Dê o like no canal aí. Se você estiver gostando do canal aí, dê o like. E se inscreva aí pra ajudar o canal, né, Zé Mito? Aqueles que não é inscrito que assiste o canal também, né? É. Às vezes tem gente que não é inscrito, mas assiste. É. Mas deixa aquele like também, que já ajuda também. Já né? ajuda, é. Porque a gente não vai obrigar ninguém a se inscrever a pulso, né? É. É uma maravilha. A gente só pede assim, se você estiver gostando aí do canal, do nosso trabalho por aqui, né, Zé Mito? No meu dia a dia, no nosso dia a dia aqui de Zé Mito do Agreste, é uma maravilha. É. Aqui é pra todo mundo. Pra todo mundo. É uma belezura aí. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Pronto. Aí, pessoal. Tá pronta a fogueira, viu? Tá? Tá pronta a fogueira, Zé Mito. Tô na medida. Na medida. O Zé Mito vai fazer um São Joãozinho familiar aqui, né? Aqui é familiar, é. O pessoal da família que vai vir aí, né? Só família. Só comer arroz doce. Arroz doce. É, arroz doce, manguzá, né? É. Canjica, pamonha Pamonha. e milho assado. Milho assado. E um forrozinho pé de serra. Forrozinho pé de serra é bom É. demais, viu? Não pode deixar de não ter um forrozinho pé de serra, viu? É. É. Quem não dança, escuta ele, né? É, aí. Bom demais. Mostrar pra vocês direitinho a fogueira aí. Fogueira nordestina aqui, viu? Tudo nordestino. Aí, gente. Fogueira tá pronta. Tá no jeito. Zé Mito tá ali. Vai enfeitar as coisas, né, Zé Mito? É, a gente enfeitar ali pra ficar mais bonitinho. Vai mostrar pro pessoal enfeitando. Vou ver se dá, né? É, tá muito Dá pra- corrido, né, Zé dá Mito, pra esses dias? mostrar, é. Esse dia tá corrido aí, mas a gente vai ver aí que ajeita pra mostrar pra vocês, pelo menos um pouquinho aí. É, mostrar aqui o dia a dia, a belezura aqui, né? É. E aqui na casinha, aqui ó, vai enfeitar a casinha velha e não sabe se vai enfeitar esse ano, né, Zé Mito? É, esse ano a gente sabe não. Tá dependendo da mulher que vai vir aí, né? Vai depender das patrocinadoras. Patrocinadora. De Lúcia Melo. É, Pronto. Ô Zé Mito, pra acompanhar esse vídeo e aqui. o passarinho cantando. É. Dá Se- pra acompanhar esse vídeo aí. Um vídeo curtinho aqui, mostrando. Quem não se inscreveu ainda, se inscreva no canal aí, Zé Mito do Agreste, né? É. E toda vez que vocês assistirem esse vídeo aí, o vídeo de Zé Mito do Agreste, pessoal, olha, Dê o like, né, Zé dê o Mito? like aí pra nós, hein? Se você estiver gostando, Se estiver gostando, dê o like. E se não gostar, mas dê assim mesmo. É. Like aí que é pra ajudar pra ajudar. o brasileiro. A gente ajuda o próximo sem gostar mesmo. É mesmo. É, porque não gostou de um negócio, mas o coração é diferente do pensamento. É verdade. O pensamento pensa de um jeito, o coração de outro, né? É. É, e o coração é muito agradável. É. Se inscreva no Se canal aí, inscreva né, Zé no Mito? canal, dê o like aí e vamos compartilhar. Comente, compartilhe e curta, né? É. É. Obrigado a vocês todos aí. É. Encerrar ali mostrando pro pessoal ali a paisagem ali do rio, viu? Ali embaixo. Mostra a paisagem aí para o pessoal ver. O pessoal vê aqui. Ó. Aí, gente. Vocês veem aí o nível da água aqui onde chegou. O nível da água aí, pessoal, pra vocês.